Fala, família atleticana, tô chegando aí, espero poder ajudar o clube em seus objetivos esse ano. Me surpreendi com a estrutura, fui muito bem recebido, então agora é só trabalhar e, se Deus quiser, dar muitas alegrias a toda a torcida. Should I stay or should I go? You have my heaven, I had nothing left to hold.